those hands and lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Now with you, oh, oh, oh. Now with you, oh, oh, oh. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui, não tô na minha casa, vocês podem ver que estou em uma outra casa, na casa de meu cunhado. Aqui meu sobrinho, Ilanzinho, meu cunhado ali, Bruna, a filha dele também, a mãe de Ilanzinho. E eu cheguei aqui e me deparei com esse pintinho com caroço. E eu vou ensinar pra eles o que eu fiz com os meus lá em casa, na minha casa, e curei tudinho. Aí eu vou passar a receitinha pra vocês, simples, barato e que cura mesmo. Tá como ele está, cheio de caroço, ó, no olho, perto do biquinho, no pescoço, tá cheio. E os meus lá tava assim também, e eu curei tudinho, não foi, Samile? Foi. Curei tudinho. E uma coisa que nós descobrimos também, a época da manga, eles chupam bastante manga, chega isso aqui, fica tudo sem a penazinha, ó, e fica careco. Já adotou isso, Sinha, também? Fica tudo carequinha e começa a dar os caroços. E nós descobrimos lá em casa essa receitinha bem baratinha e simples. Gente, meu esposo mandou minha filha passar só creme dental, só que ela pegou e misturou o creme dental, um pouco de creme dental, botou um fuminho de limão, um pouquinho de limão, para poder fazer tipo uma pastinha, e um pouco de sal. Com 4 dias já tava tudo sarado de lá de casa. Aí faz essa pastinha, ó. Tá vendo, Bu? E aí vai passando. Ó, ó, goi, ó, aqui seca todinho, sim, ó. Ficou a pastinha. O limão e o sal, ó, misturado, ó. Bem misturadinho. Mistura tudinho. E no dia que esse pintinho tiver, eu venho aqui para fazer outra filmagem para mostrar pro pessoal. O de lá de casa tá tudo curado. Aí, só um. A gente vai passando aqui, ó. Ó, Ilan, vai passando aqui no pintinho, ó. Calma, rapazinho. Aqui, ó. Tá vendo, gente? Ó, vai passando, ele vai secar, vai secando. Os de lá de casa não morreu nenhum, sarou tudinho. Aí é o ouvido dele, mãe. Mas aqui já tem um também. No bico dele.
Aí faz isso aqui todos os dias. Eu não dou 4 dias isso aqui pra sarar. Tá tudo sequinho. No pezinho dele também. Aqui, ó. Aí quando for amanhã, torna aqui, passar, ó, de novo. Ó, aqui, ó. Aonde, Lã? Aqui. Ó, gente, aí quando for amanhã, ele vai tornar passar de novo. Aqui, com uns 4 ou 5 dias, cai. Quer passar, Ilanzinho, aqui? Ó, Ilan, quer passar? Passa, pô. Aqui, Ilanzinho, ó, na asinha dele, ó. Vai sarar tudinho. Aqui, ó. Isso, tá vendo? Ilan curando o pintinho, né, Ilan? Aqui na asinha, ó. Isso, aí. Aí amanhã tu torna a lembrar a mamãe pra fazer, viu? E a vovó, viu? Tá secando? Faça mais aí. Espera, Milu. Então, pessoal, esse daqui eu tô na casa do meu cunhado, não é o de lá de casa. Quando eu chegar em casa, eu vou mostrar os meus, como eu curei tudinho, tá bom? Já, já. Gente, olha as coisas que minha sobrinha faz, ó. Os crochê. As coisas mais lindas, conjunto de banheiro. Tem outro conjuntinho aqui também, tapetinho. Mostra aí, Bruna. Conjunto de banheiro. Seus dotes. Ó, que lindo. Um mais lindo que o outro. Mesa, ou centro de mesa. Ai, esse é lindo. E outro tapetinho. Lindos, lindos, lindos. Parabéns. Interessados? É só entrar em contato. E eu passei na estante a misturinha que eu fiz. Já tá comendo, ó. Que não tava comendo, tava já quase morto. Milagre, gente. Olha pra isso, Ilanzinho, olha. Então, pessoal, como eu falei pra vocês, ó. Ó meus pintos aqui, ó. Não morreram nenhum, ó. Os que ficaram com caroço. Eu curei todos, ó. Nenhum mais tá com caroço. Só a cabecinha ainda, ó, tá vendo? Que as peninhas ainda não nasceram, ó. Porque chupam manga demais, não sei como é. Tá vendo? Mas curei com aquela receitinha. Com essa receitinha aí, ó. Baratinha, simples. E que cura mesmo. Pega outra aqui que tava feio. Feio mesmo. Que a gente achou que ia morrer. Ó pra aqui, ó. Vocês veem, ó. A cabeça fica assim toda peladinha e enche de caroço. Depois que chupa bastante manga, né? Na safra da manga, eles chupam e ficam assim. Mas graças a Deus, ó, tudo sarado, ó, tudo curado, ó. Tá vendo? Então, pessoal, para vocês verem, ó, eu fui na casa do meu cunhado ontem, que eu mostrei para vocês, e aí fiz lá uma receitinha, aqui, tá vendo? Aqui, pode ver até que tá com... Pode ver aqui, ó, que ainda tá, sabe? Mas já sarou, ó, já tá tudo sequinho e as peninhas já tá nascendo, tá vendo? Façam aí para vocês verem se vocês vão ter resultado. E por esse vídeo é só, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Um abraço e fiquem com Deus.